Será uma apresentação do arquiteto da ONU. Aproveitar, embora isto, porventura, não siga muito as riscas dos protocolos, mas aproveitar esta circunstância de estarmos aqui com a casa cheia, de ser a primeira vez que tal acontece, contendo com a cita mais soft, mais dirigida e aos profissionais, que foram as sedentas de obra. Nós já lançamos o primeiro número das sedentas de obra e vamos agora lançar o segundo número das sedentas de obra, digamos, no dia 6 de junho, às 14h30. Pronto, digamos, nos llevaron a pensar.